hora de lançamento na Coach, nós vamos falar de moda desta nova coleção com a Luciana. Coleção nova chegando. Coleção nova chegando e trazendo esse frescor da primavera, que é uma época tão gostosa, né? Que o clima é ameno, a gente não tem muito frio nem muito calor. Uma delícia de temperatura, uma delícia de clima e uma delícia de moda. E a Coach não para. A Coach em Ribeirão Preto começa a coleção com muita alegria, com muitas cores e com um coquetel super gostoso para as clientes queridas que vêm chegando. Coquetel cheio de coisa gostosa, cheia de roupa linda. A gente aqui com as clientes queridas, minhas vizinhas mais que amadas, tão bom ter todo mundo por aqui. Cheio de peças incríveis e uma coleção inspiradora. Sabe qual é a inspiração? Não! Jalapão, gente, com belezas naturais, trazendo essa palavra da moda que é tão intensa, que é a brasilidade. Então as estampas, olha a minha, adoro, toda bem brasileira. Olha a minha, que alegre. A estampa com tamanduá, com os macaquinhos. Tudo muito dentro dessa brasilidade, dessa inspiração, onde a gente, que é aqui brasileiro, tem belezas naturais tão lindas, né? E a Coach traz isso com muitas cores. A coleção de verão é sempre uma coleção muito gostosa, muito usada, já que nós moramos numa região que faz calor o ano todo. Quer dizer, o pessoal curte o verão, curte a coleção de verão e a Coach traz com muitas cores, além das estampas, estampas lindas, exclusivas. Muitas cores? Muitas cores. Os tons alegres, a bege, esse seu vermelho tá incrível. Amei em você, você fica linda de vermelho. Amei, é Coach! Muito laranja, os tons solares, junto com esses terrosos que vêm para compor os neutros da coleção também. Então, a coleção primavera da Coach, as cores são vermelho, laranja, amarelo e terrosos? Sim. E fora o jeans, que sempre muito forte, os verdes que entram aí para equilibrar tudo isso também. Coleção linda e inspiradora. Vem para Coach conhecer esse universo que tá muito valendo a pena. As peças incríveis, convidativas, apaixonantes. A gente tá aqui na Rua João Penteado, número 740, esperando por você. Segue a gente também no Instagram, @coachribeirão. Já estamos aqui esperando você.